Salve, salve galerinha do YouTube! Estamos aqui outra vez, eu, Alan, e vim trazer um vídeo para você de como melhorar o desempenho do seu computador, apagar alguns arquivos inúteis que possam estar atrapalhando aí. Mas só lembrando, galera, já se inscreve no canal, já curte, dá aquele like e compartilha. Como eu não vou fazer, galera? Vamos vir aqui no teclado do seu computador, vai clicar em Windows mais R. Windows R. Vai aparecer essa caixa aqui, galera, ó. Você vai digitar temp. Temp. Dá um enter. Não, vai aparecer esses arquivos. Dá um continuar. Você vai abrir, você pode excluir todos eles, galera. Pode selecionar todos e excluir. Esses arquivos estão pesando o seu computador. Isso também. Excluir. Aí após excluir, vai fechar. Vai vir aqui novamente, galera. Windows R. E vai digitar. Você vai colocar aqui porcentagem. Opa, apertei errado. Porcentagem. Temp. Porcentagem. Vai dar um enter novo, um ok. Aí vai apagar todos esses também, galera. Pode selecionar todos. Você viu como o meu tem bastante aqui? E apagar. Continuar. Ignorar. Ignorar. Vou colocar aqui, ó. Restou alguns aqui, galera. Isso aqui não apagou todos, mas agora você vai vir aqui novamente, Windows mais R, e agora você vai digitar isso aqui, ó. Vai dar um enter, dá um ok, também vai excluir todos que você conseguir, galera. Olha como que o meu tem bastante. Vai deletar. Da mesma forma. Tenta novamente. Se não der certo, só ignora. É isso aí, galera. Espero que tenha melhorado, hein? Se ajudou, já curte, dá aquele like e compartilha. Tchau, obrigado.